Pipas! Os monstros pegaram nossos amigos! Oi, pessoal! Eu sou o Kiki! Eu sou a Miu Miu! Esses números são nossos amigos! Nós vamos brincar de esconde-esconde! E aí, vocês querem brincar com a gente? Vai ser muito legal! Muito bem, agora chegou a minha vez de contar. Então eu vou fechar os olhos e eu vou contar de 10 a 1. A gente tem que se esconder enquanto o Kiki conta os números. Vamos nos esconder! Tá bem, pessoal, rápido, se escondam. Eu vou começar a contar. 10. 9. 8. 7. O Kiki não vai me encontrar. 6. 5. Não vão me encontrar aqui. 4. 3. 2. Pera, ainda não está pronto. Kiki, conta de novo. Tá bom, eu vou fazer a contagem regressiva de novo. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Todos prontos, porque lá vou eu. Hã? Tá bem aqui, olha! Tem vários aqui! Quem nós vamos levar? Tanto faz! Leva qualquer um! A Miu Miu sempre se esconde atrás do sofá! Vamos achar a Miu Miu primeiro! Miu Miu, achei você! Ai, você me achou de novo! Eu sou o poder vermelho! Hã? Eu sou o poder amarelo! Eu sou o poder azul! O que está acontecendo? Vocês são tão irritantes! Apenas fiquem quietos e venham com a gente! Parem de rir! Vambora, então! Kiki, Miu Miu, socorro! Alan, Rudolf, onde vocês estão? Por que é que a sala tá tão bagunçada, Kiki? Onde é que estão os outros? Muito estranho. Os caras maus devem ter vindo aqui. Ai, será que eles levaram o Rudolf e a Momô? Acho que podemos encontrar nossos amigos se seguirmos as pegadas coloridas. Acho que eles estão nessa caverna. Fique em silêncio, senão eles vão pegar a gente também. Miu Miu, nossos amigos estão lá. Vamos, vamos lá salvá-los. Mas Kiki, será que não é perigoso demais só nós dois nessa caverna? É verdade, vamos pedir ajuda pro Dudu.
Big Buzz Chu-Chu-Chu! Pequena magia brilha, brilha, brilha! Tcharam! Kiki, Miu Miu, tá tarde! O que vocês estão fazendo aqui? Dudu, os caras maus pegaram os nossos amigos e prenderam eles dentro da caverna. Os caras maus estão dormindo agora, então vamos entrar lá de fininho. Tá legal, mas tomem cuidado. Kiki, meu meu socorro! Por favor, me desculpe. Para de rir. Não deixem eles salvarem as crianças. Estão vendo o tabuleiro de xadrez? Se querem salvá-los, vão ter que atravessá-lo. Tá bom, vou fazer isso. Não tão fácil. Precisam pisar nos quadrados certos na ordem de 10 a 1. Senão, não vão conseguir passar. De 10 a 1, isso é muito fácil. 10, 9, 8, 7, 6. Cuidado, Kiki. Tá ficando mais rápido. Eu acho que não vou conseguir. Uau, nós conseguimos. Que legal. Muito impressionante! Mas vocês ainda têm um longo caminho pela frente! Eu não tenho tempo pra vocês! Estou indo embora! Poder vermelho, nem pensem em voltar, caso vocês não consigam impedi-los. Sim, senhor.